Aí, ó, terminando mais um dia, fiz umas fotos, rendeu um materialzinho legal, uns vídeos, e esse lugar aqui que se chama Pedra da Galinha, aí, ó, bem legal aqui. Valeu aí, ó, proprietário, por me autorizar a vir nesse local. Esse local aqui é propriedade particular, então valeu aí. E valeu, galera.